Também aqui, pessoal, não sei se vocês conhecem, isso aqui também é um enraizador, tá? Nós conhecemos como o vermiculita, tá? Em vez de você usar areia, ou terra ou algum outro produto, você pode usar o vermiculita, tá? O vermiculita também tá aqui na minha mão, tá? É um material leve e ajuda muito bem no enraizamento da planta, é leve e é solto, é uma coisa informe da água, maravilhoso o vermiculita, gente. Também nós temos também esse material para enviar para qualquer lugar do Brasil. Isso aqui você pode usar ele também, pode usar ele em galhos, em estaquia, tá? Que vocês vão também ter um bom resultado também. Tá bom, pessoal? Isso aqui é um pouco demorado, mas também é o material que você substitui a areia ou qualquer tipo de material que você possa imaginar. Isso aqui é um realizador vermiculita. Tá? Ou você pode querer também usar o vermiculita junto com o enraizador. Você pode usar o enraizador e no lugar da areia você usa esse vermiculita aqui. Eu também temos aqui o pacote para enviar. O pacote, pessoal, é uma quantidade mais ou menos de 30 gramas, por exemplo, 30, 40 gramas, tá? É muito barato também que vocês pode adquirir o produto junto com o vermiculita também. Tá, o vermiculita eu tenho aqui esses dois pacotes aqui, tem esse pacote aqui. Deixa eu ver se eu tenho mais algum pacote aqui, né? Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa aqui que eu possa enviar aqui para vocês. Deixa eu ver. Ah, acho que eu deve ter aqui. Eu tenho mais três pacotes aqui de vermiculita, tá? Caso vocês tiverem interesse, é muito bom esse material. Pode procurar aí em enraizador vermiculita, ele substitui areia e qualquer outro tipo de derivado também. Vocês podem usar ele tanto usar ele junto com o enraizador, tá? Ao invés de vocês usar a areia, você usa o vermiculita no lugar da areia, no lugar da pedra, no lugar de adubo, no lugar de outras coisas também. Tá bom, pessoal? Então tá aí. Um forte abraço para você e que Deus venha abençoar vocês grandiosamente. Isso aqui é o vermiculita. Vermiculita é uma planta muito bacana, muito maravilhosa, que é um material muito bom, muito bacana e que você pode entrar, usar, que é uma maravilha. O nosso contato, como tenho falado no WhatsApp, isso aqui, tá, nosso telefone está aqui, tá o nome do químico, tá? E caso você tiver algum interesse, tá, de outras informações, é só entrar em contato conosco que nós estamos aqui para poder ajudar vocês aqui, tá bom, pessoal? Esse aqui é o telefone para entrar em contato comigo, tá ok, pessoal? Tá aí, Gerson Lopes Nascimento, beijo das plantas. Um forte abraço para você, fica com Deus e que Deus venha abençoar vocês grandiosamente a vossa vida. Um forte abraço e venha e Deus que abençoe vocês, ok, pessoal? Até mais, um beijo para todos vocês e um forte abraço.